Olá, meu nome é Claudine Hudson, Master Coach, especialista em alta performance, e estou aqui para te fazer um convite. Nos próximos dias 27 e 28 de março, eu e diversos profissionais incríveis estaremos juntos no Talks Dome, um evento que já está sendo considerado inovador na capital mineira. Serão 6 trilhas do conhecimento e eu estarei lá conduzindo sessões temáticas de coaching em grupo. Serão 4 temáticas diferenciadas, onde você terá a oportunidade de experimentar essa metodologia incrível focada em resultados. Você pode optar pela vida, pelo trabalho, pela carreira ou pelos negócios. Se você se interessa em expandir o seu conhecimento e quer se conectar com o que há de mais inovador no mercado, vem com a gente, dias 27 e 28 de março. Espero você no Talks Dome.